Olá, bem-vindo a mais um vídeo. Meu nome é Adolfo Clair. Bom, um amigo e aluno, Carlos, ele falou assim: Adolfo, é bom ter os dois interlineares? É bom a gente ter os dois interlineares que temos em língua portuguesa, o interlinear da República do Brasil e o interlinear majoritário? Eu falei: olha, cara, vamos lá. Vale a pena até que vale, porque para quem gosta de comparar a tradução, eu acho muito mais útil você ter esses dois interlineares e gastar lá uma quantidade X de dinheiro do que você ter 800 traduções e você não ter tempo de olhar. E eu vou explicar por quê. Se eu quero ter uma NVI, ó, imagine aqui, eu vou começar a fazer a comparação aqui. Eu vou pegar Almeida Corrida Fiel, que é minha tradução favorita. Aí eu vou pegar a NVI. Vamos pegar aqui a NVI Bíblia de Estudo. Eu vou pegar a NVI Bíblia de Estudo. Pá! Aí eu vou pegar a Bíblia de Jerusalém. Aí eu vou pegar todo esse monte de Bíblia que tem, vou abrir elas em cima da mesa e vai encher de espaço e eu não vou ter tempo de estudar direito, né? Então, vamos lá. Deixa eu só organizar minha estante aqui de novo. Então não compensa. Eu acho que não compensa você ter 500 mil traduções. Agora, olha que da hora. Para quem gosta de comparar 500 traduções, olha que da hora. Nós temos o interlinear da SBB, que esse aqui é o interlinear da SBB, tá? Livraço, livraço. Tá? Ele não é o melhor interlinear língua portuguesa, não é o mais completo, mas ele ainda assim é um bom interlinear. Eu vou abrir aqui de qualquer maneira. Que nós temos nele? Nós temos Almeida RA de um lado e NTLH do outro. Cara, por mais que eu não seja fã de uma NTLH, eu não sou fã, eu não sou a favor. Só que nós temos o quê? Uma tradução que, por mais que ela seja interpretativa, ela acerta bastante, que é a RA, tá? Não estou aqui falando por gostos, eu estou falando aqui o que pode ser útil nos seus estudos e qual que é a vantagem, tá? Então você tem uma RA, que é uma Bíblia padrão que todo mundo utiliza, e uma NTLH, que é uma tradução que ela simplifica o significado, ela utiliza menos vocabulários, ela é mais explicativa. Beleza. Então já temos aqui, só de abrir a Bíblia eu já tenho isso. Aí, olha que doido. Nós vamos ter o quê? O mesmo texto aqui e o mesmo texto aqui, nós vamos ter o texto grego, que é o original. Então, só isso para a gente fazer uma análise exegética já é um bom começo. Na hora de fazer um trabalho de exegese, na hora de fazer uma explicação, isso aqui já conta muito. Porque nós temos partido grego. Então nós vamos ter o texto grego, duas traduções auxiliares. E nós vamos ter a tradução interlinear, que é mais próxima do original grego, né? Uma tradução que vai ser próxima do grego e duas traduções em línguas portuguesas correntes. Uma muito utilizada e uma que é mais explicativa, mais interpretativa. Então, esse interlinear aqui eu recomendo para você fazer uma análise exegética. Cara, ele é um bom começo, ele é um bom ponto de partida se você não conhecer muito grego. Tá? Ele não é o melhor interlinear em língua portuguesa, não é porque essa abordagem, essa construção aqui seja ruim. Essa construção aqui ela é excelente. Ela é muito boa. Ela é muito boa. Eu gosto bastante desse interlinear. O único problema é que essencialmente o interlinear majoritário é melhor, tá? E eu vou explicar por que já no próximo vídeo. Mas essa construção aqui, cara, o Wilson Schoss, a Sociedade Bíblica do Brasil, acertou muito, cara. Acertou muito, porque você abre um, dois, três, quatro textos na mesma passagem, sem você ocupar muito espaço. Então, para mim, isso aqui vale ouro. Isso aqui vale ouro, beleza? Aí eu vou agora entrar no interlinear majoritário. E assim, o único problema dele, assim, que é ruim, é que ele não tem muitos recursos para quem não conhece muito de grego. Ele não tem muitos recursos para quem é iniciante de grego. Então, você olha para esse texto. Você olha para a palavra eremo e você vai procurar a palavra eremo no dicionário, ela não está eremo. Ela vai estar na sua forma infinitiva, ela vai estar no nominativo, né? Eremos, né? Então o que que acontece? Você vai procurar petámeno, não tem essa palavra petámeno. Você tem que saber a declinação dela. Então você precisa de um léxico analítico para utilizar esse interlinear. Caso você só tenha esse, eu vou pegar aqui uma obra aqui que vai te ajudar, né? Eu vou pegar aqui o interlinear analítico, o léxico analítico. Esse léxico analítico aqui da editora Vida Nova, o Leandro Maus, ele é bom. Deixa eu abrir aqui na palavra eremo. E aí vocês vão entender por quê.
Irimu. Tá, o foco não é falar. Não é falar mal, não. Eu tô falando o que que a obra é, Eremo. Tá? Então, para usar essa obra, eu aconselho um lexicoanalítico, tá? Se você não tiver interesse de comprar um interlinear majoritário, se não tiver interlinear majoritário para vender, tá? Ou caso você já tenha esse interlinear, você não precisa comprar um interlinear majoritário. Você tem que só comprar essa obra aqui para complementar. Eremo, Eremia, Eremo, Eremu. Cadê? Eremu. É aqui, ó. Temos a palavra. Deixa eu só achar a palavra Eremo do jeito aqui. Ó. O léxico analítico ele te dá a forma infinitiva da palavra. Então, Eremu, dativo singular feminino de Eremos. Aí nós vamos aqui para a palavra Eremos. E aí aqui o que significa a palavra Eremos? Solitário, deserto, ermo, inabitado. O que que está aqui? Eremo, deserto. Agora, se você procura Eremo no dicionário normal, você não vai achar. Quer ver? Deixa eu pegar aqui meu léxico Frederick Dunker. Aqui, ó. Vou procurar o Frederick Dunker. Você não vai achar o Eremo. Né? Ó, você não vai achar o Eremo. Deixa eu. Vamos procurar Eremo. Vamos procurar o Eremo aqui. Eru, Erites. Procura aqui Eremu. Eremos. Eremu com do jeito que tá aqui. Do jeito que tá aqui. Procura aqui no, vamos procurar aqui no dicionário, ó. Ó, Ereido, Eretizo, Erenal, Eremia, Eremos. Vamos dar uma pausa aqui. Desculpa, uma pessoa aqui acabou me ligando, né? Agora tem que procurar tudo de novo. Vamos procurar a palavra Eremo do jeito que ela aparece aqui. Eroto, Eritos. Aqui, ó. Nós vamos ter a palavra Eremos, que é a forma infinita, a forma no nominativo singular. Eremu, que é despopular. Eremos, devastação. Erizo, Eritéia. Mas cadê o Eremo aqui? Você não acha. Você não acha. Por quê? Porque ela está na forma, ela está no dativo singular. Se você pega um dicionário normal, você toma uma surra. Eu sei disso porque eu, no começo, aconteceu isso comigo. E quando você tem um lexicoanalítico, ele tem essa vantagem, tá? Beleza? Essencialmente é isso. Agora nós vamos aqui. Agora nós vamos para o interlinear majoritário. Nós vamos para o interlinear majoritário. Interlinear majoritário, ele já é diferentão, mano. Eu já curto ele porque o bichão é bonito. Olha aqui a grossura do bicho, 900 e poucas páginas. Nós vamos aqui. Abrir ele. Ele já segue um padrão muito mais da hora. O que que acontece? Nós vamos ter ele mais completo. Por quê? Nós vamos ter o texto grego, coisa que o interlinear da SVB tem. Um texto grego na sua forma infinitiva, que é como você, da maneira que você lê aqui, você procura aqui. Então, por exemplo, eleg. Eleg é a forma, ele está no imperfeito, ele está no verbo no imperfeito, ativo terceira pessoa singular. É isso aí, eleg está no imperfeito. Você olha aqui do lado, lego, é como você acha no dicionário. Então, só de abrir o interlinear majoritário, você já vê que você não precisa de mais nada. Você tem o texto, ele te joga para a forma infinitiva e ainda ele te dá aqui a construção dela, ó. Verbo imperfeito, ativo, terceira pessoa singular. Eleg. De. Cai, cai. Parabolen. Parabole. Veja aqui. Tá vendo? Substantivo. Né? S. Eu não estou muito acostumado com esse aqui. Eu só sei que essas siglas aqui eu não estou muito acostumado a usar. Por quê? Porque ele já dá a forma, você já vai e busca. Mas ela aqui está no acusativo. Né? Ela tá, a palavra parabola, ela está no acusativo. Né? Parabole. Substantivo feminino singular, né, da primeira declinação. E assim vai. E assim vai. Então temos dois textos gregos. Nós temos
duas traduções interlineares, uma tradução mais próxima do grego, uma mais próxima do português, e nós vamos ter uma tradução que ela parece muito com a NVI. Acabou? Não, Adolfo, acabou nada. O interlinear majoritário, ele tem dois aparatos críticos. Aqui é o primeiro aparato crítico e aqui é o segundo. O primeiro aparato crítico é por número. Então você vai ter aqui a questão de números. Quando você acha um número 1 no texto, por exemplo, você está lendo aqui, papapá, temos o número 1. Ele joga para o primeiro aparato crítico. Quando você tem os símbolos do Nestlé Aland, deixa eu achar aqui os símbolos do Nestlé Aland. Tá vendo essa bolinha? Ela te remete para o segundo aparato crítico. Ok? Então, esse interlinear aqui, ele é muito melhor que o interlinear da Sociedade Bíblica do Brasil. Por quê? Porque, cara, você tem duas traduções interlineares, você tem uma forma infinitiva que te ajuda a buscar o significado das palavras, você tem uma tradução parecida com a NVI, e você ainda tem dois aparatos críticos. Interlinear da Sociedade Bíblica do Brasil tem isso? Não tem, não tem. Cara, agora sim, o interlinear da Sociedade Bíblica do Brasil é ruim por causa disso? Não, ele é bom. Naquilo que ele se propõe a fazer, ele é muito bom. Eu gosto de conferir bastante nele. Agora, o que que eu digo para vocês? Se você é aquele tipo de pessoa que gosta de comparar, tradução, você ter esses dois abertos na sua mesa é indispensável. Por quê? Você vai ter dois textos gregos, que já é o suficiente para você fazer uma análise crítico-textual, porque eles são diferentes em alguns pormenores. Você vai ter quatro traduções aqui, mais você vai ter mais uma. Então vamos ter quatro aqui, quatro textos aqui. Almeida atualizada, NTLH. Aí com o interlinear majoritário você vai ter uma tradução que aparece com a NVI, a tradução do interlinear majoritário. Você já tem três traduções. Você vai ter dois textos gregos. Você vai ter uma forma, você vai encontrar a forma infinitiva das palavras nesse aqui. Então já não vai precisar abrir mais nenhum léxico, nada. Você só vai precisar buscar nenhum léxico analítico. Você já vai poder buscar. Então, o que que eu digo? Esses caras aqui, eles formam um belo par para análise. Esses dois interlineares aqui, eles formam um belo par. Não estou dizendo que você precise dos dois. Se você já tem um, você já está bem armado. Um dos dois, você já está bem armado. Mas se você tem os dois, como é o meu caso, rapaz, você abre eles, você supera em 20 traduções bíblicas, porque você está com dois textos bons, dois textos gregos, três traduções, uma forma infinitiva, aparato crítico, tudo isso em dois livros, né? Aí você só vai precisar abrir um léxico ou outro para estar vendo o significado das palavras e fazendo suas análises. Então, eu gosto muito, cara. Eu respeito muito. Esse aqui foi meu primeiro interlinear, cara. Meu primeiro interlinear. Mas quando eu ganhei, quando eu comprei esse aqui eu comprei, né? A primeira edição é essa aqui que vocês veem mais. Essa aqui é a primeira edição. Você vê que ela tá bem surrada. Quando eu comprei esse aqui, velho, eu senti a diferença nos estudos. E como eu tenho os dois, cara, quando eu abro os dois de uma vez, meu amigo, três traduções em português, duas conhecidas, uma nem tanto, dois textos gregos. Então para mim é essencial isso aqui, para mim é essencial. Lembrando que eu gosto demais dos dois interlineares, que eu gosto demais deles, tá? E é isso. Peço aí que você se torne membro do canal no link da descrição. Você vai ter o membro, você vai ter o link do canal. Se puder também, se torne inscrito do canal aí e tal, né? Creio que você já seja. Também, se você tiver interesse de aprender mais coisas, mais dicas, nos membros de canais eu tenho postado uma hora de estudo todo dia sobre grego, sobre assuntos gerais, mas principalmente sobre grego. Também, se você tiver interesse de estudar teologia, no link do canal, abaixo da membresia, vai ter o bacharel em teologia, um bacharel em teologia. Custa R$ 198 enquanto eu gravo esse vídeo. E é isso aí, cara. Eu gosto muito desses dois interlineares. Tamo junto, campo de batalha. Não se esquece de curtir, compartilhar o vídeo e fique com Deus.